Olá a todos, o meu nome é Tiago Oliveira e estou-vos a falar da UBI Medical, a incubadora de empresas da Universidade da Beira Interior. Hoje continuamos a mostrar os espaços da incubadora UBI Medical. No caso, estamos na entrada da nossa incubadora. Na UBI Medical estamos sempre prontos para o receber e realizar consigo a sua ideia de negócio inovadora e empreendedora. Mas se já assistiu aos nossos vídeos anteriores, sabe que irei falar dos tipos de financiamentos que estão abertos ou que vão abrir para estimular o empreendedorismo e a inovação. Neste nosso vídeo número 19, eu vou abordar as calls que estão abertas para os projetos do Cluster Eurogia. Ora, nesta convocatória para os projetos do Cluster Eurogia, ela é promovida no âmbito da rede Eureka, sendo que os clusters Eureka são um instrumento da rede Eureka, a maior rede que é pública mundial para a colaboração internacional na investigação, desenvolvimento e inovação, e está presente em mais de 45 países. O objetivo da rede é promover o crescimento de startups, PMEs, grandes empresas, centros de investigação e instituições de ensino superior, através do financiamento e apoio à cooperação internacional em investigação e desenvolvimento, fornecendo serviços de preparação para acesso ao investimento. O Cluster Eurogia, através do programa Eurogia 2030, foca as suas atividades na transição europeia para a sustentabilidade, eficiência energética e neutralidade carbónica, através da introdução e implementação de novas tecnologias. O Eurogia promoverá também a transição energética através de uma estratégia 5D, focada em cinco dimensões diferentes. A call está destinada a projetos inovadores de colaboração internacional para o desenvolvimento de tecnologias de transição verde e soluções ambientais sustentáveis, aceitando candidaturas até 30 de setembro de 2021. Nós vamos deixar na descrição links para o Cluster Eurogia, onde poderá encontrar informação acerca das calls ou para procurar passeios na rede Eureka. Para mais informações ou para dissipar qualquer dúvida que tenha, pode sempre contactar-nos e nós teremos sempre o gosto em ajudá-lo. Aproveito para convidar novamente a seguir-nos nas redes sociais, caso ainda não o faça. Por hoje é tudo, agradeço imenso o facto de ter assistido o nosso vídeo. Da minha parte e da parte da UBI Medical, bons negócios!